bom você ganhar presente, né? Mas melhor ainda é você ganhar ele, ele dado com amor, sabe? Você viu a cara daquelas crianças? Acho que elas nunca mais vão esquecer esse dia. Porque tudo que a gente fez aqui foi feito com amor, com carinho. E eu acho que o Natal também serve pra isso. Pra gente pensar se as coisas vão ser feitas bem, com carinho, ou se vão ser feitas só por fazer. Brody, diz aí pro jornal o que, que você quer ganhar de Natal, diz? Eu vou querer ganhar... eu queria ganhar um videogame, sabe? Mas se eu não ganhar, não vai ter importância não. Porque eu sei que um dia eu vou poder comprar. Porque o mais importante já foi feito. Foi ver toda essa criançada feliz. Parabéns! Seja louvado por me dar um filho feito brother, eu gosto. Eu só fico chateada de não poder dar essa alegria pra ele. Bom, gente, agora que as crianças já se deram bem, o jornal já ganhou a sua entrevista, e a gente vai ficar chupando o dedo, né? Nós podemos iniciar a distribuição dos presentes de Amigo Oculto? Mas calma lá, tá faltando Papai Noel! Mas não ia ser você o Papai Noel, Mocó? Eu fui destituído do cargo em cima da hora. Ué, mas então... Quem é isso? É ele, gente, é ele! Ele voltou!